pássaros da região estão vindo para ajudar no resgate. Nós iremos para casa. Obrigada. Vocês não existem. Nós levamos para você. Vamos te levar para casa. Falta só um pouquinho. Estamos quase lá. Daquele garoto. Eu não acho que ele seja um pajem. Ele é desajeitado. Vocês não prestaram atenção, garotas. As roupas dele eram de boa qualidade, feitas com tecido caro. Ele é mais do que um simples servente. Deve ser mesmo um pajem. O que quero saber é como Cinderela o conheceu. Ela não é da classe dele. Peter, mais rápido! Obrigado pela ajuda. Vamos preparar o jantar. Não vou conseguir preparar nada sofisticado. Elas vão ficar bravas. Hã? Quem fez isso? Incrível! Vocês que fizeram tudo isso? Então quem foi? Por que se preocupar com detalhes? Se apresse, ande logo, arrume a mesa antes que suas irmãs e a sua madrasta cheguem. Certo, tem razão. Então é verdade? Todas as filhas da senhora Redfern tiveram filhos, até mesmo a mais nova? Sim, acabou de nascer a 30ª neta. Coitada, gastou a fortuna casando as filhas e nenhuma se casou com alguém da família real. Maria, a filha do Duque de Grimaldi, se casou? Eu acho que ela tem a minha idade. Sim, ela se casou com o único filho de Duque de Vale. Não foi uma boa combinação. Você devia ficar contente, Catarina. É uma rival a menos. Charles será nosso. Ah, sim. Bom que vocês me lembraram. Há rumores de que o príncipe já encontrou uma candidata para ser sua noiva. O quê? Oh. Quem é? Eu não faço ideia. Não sei quem é e também não sei o nome dela. Mas ouvi dizer que ela é culta e elegante, linda. Vem de uma boa família e é excelente dançarina. Pelo menos diga de onde ela é. Isso é tudo que eu sei. São apenas rumores. Vocês sabem. Então não está nada oficializado ainda, certo? Não, não está. Excelente. Pode ser que nem seja verdade. Que outras informações você tem? Parece que um ladrão anda invadindo as vinhas da família real e roubando uvas da plantação bem debaixo do nariz do rei. É ridículo. Em minha opinião, ninguém se arriscaria tanto só por um cacho de uvas. Deve ter sido algum animal. Não sabe nada mais interessante do que essa história de roubo de uvas? Não, é tudo o que eu sei. On guard! E agora? O ataque! Touché! Próximo! Eu vou! Andar! Você se rende? Excelente movimento! Bravo! Foi um movimento certeiro! Bravo! Ótimo! Muito bem! Pra onde você vai?